pessoas, a minha assessora, né, que entrou em contato comigo, que eles tinham entrado em contato, que eles fizeram meio que uma pesquisa, e aí meu nome surgiu e o convite foi feito, aí a minha assessora me passou, eu fiquei até assim na hora, falei, nossa, rainha! Porque eu nunca tinha desfilado aqui no São Paulo, eu não conhecia muito o Carnaval de São Paulo, né? Aí eu fiquei, falei, nossa, sério? Não é pegadinha isso? Jura? Me convidaram, mas eu, tipo, né, que nem sou muito desse universo e tal, fiquei super surpresa, mas fiquei muito feliz e aceitei, então é meu segundo ano aqui já. E eu tô muito feliz, muito realizada e tenho certeza que a gente vai fazer um lindo desfile. Acho que esse enredo dá pra gente ousar bastante, dá pra brincar bastante, dá pra fantasiar bastante, carnaval é isso. Eu fiquei apaixonada, fiquei arrepiada quando eu soube. E o samba enredo tá maravilhoso, sabe? Todo, veja a hora descer lá pra gente já sambar.